she make it look at the way she shake it, make it wanna touch it, make it wanna taste that. Make it off the floor, going crazy, chasing out, don't stop. Get it, the way she shake it, make it wanna hit it. Then she double joint it from the way she split it. Got your fucked up from the way she did it. She's so much more than you used to. Chamando o atleta Wiggenhout para dar um pulinho aqui em cima. Rafael. Então, meu camarada, o negócio é o seguinte: o cinturão. Aqui, ó. Você tá achando que eu vou te desafiar? Você é louco, rapaz? Desafiado, né? Quando minha vida. Então, tropa. Estamos procurando aí adversário para o David, para o próximo. As apresentações dos atletas no corner azul, representando a equipe Maximus Team, a categoria até 86 quilos, Lucas Bugotti. Vai, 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 vai
bigode. Vamos chutar. Atenção, atletas Felipe Pata e Matheus Maron bate. Escutou, né, bigode? Olha, deixa, olha, tempo. Bom, bom bigode, respira fundo, põe esse bucão na boca. Puta! Duro! Vai, levanta essa guarda! Isso! Atenção, pessoal, peço atenção de todos. Tem um carro atrapalhando a passagem, uma picape forte, branca, placa GWZ0086. Está obstruindo a passagem.
Atletas Felipe Prata e Matheus Maromba, se preparar para o próximo combate. Bora, bigode! É esse, velho. Mostra o que você é feito. Mostra o que você é feito. Dá unha, cabra de rua. Dá unha, cabra de rua. Bora, velho. Agora é dele, Dê. Terceiro e último round. João Alves.